E aí galera, sejam bem-vindos ao Gameplay PE. E aí, estou de volta trazendo pra vocês aqui mais um vídeo do Dead Trigger. Deixa eu abaixar logo esse som aqui, fica atrapalhando. Pronto, aí tô trazendo pra vocês, galera. Eu dei uma avançada muito grande aqui no jogo. Aí faz um tempinho, né? Quase uma semana que eu não faço vídeo. Tô trazendo aqui pra vocês meu técnico, já tá no 6. Eu tô, olha aqui minhas armas agora. Tô com essa aqui, ó, pistola boladona, a besta. Consegui várias coisas massa. Vamos lá fazer um videozinho aqui, vai tal. Avancei que só na história, já tô aqui no Brasil, já Brasil. O erro é BR, hein, galera, tem que ser BR. Operações aqui só pra pau, dar no pump. Vamos lá, faz muito tempão mesmo que eu não faço vídeo, hein. Nada não, vou aproveitar agora essas férias para trazer aqui para vocês os vídeos muito loucos. Tô consertando o Xbox, mandei já para assistência. Vamos lá. Aí, pistola boladona. Eu já vou trocar de arma, hein, galera. Vale salientar. Salientar? Você nem... Tem uma cruz aqui na... Agora que eu vim perceber, a besta tem uma cruz ali, ó. Caramba. Show. Vamos. Vem, monstro. Essa pistola, quando eu consegui ela tava dando um... Era um tiro, matava dois zumbis. Agora não. Só se for na cabeça. Tão forte que os zumbis já estão. Toma. É um baita de uma pistolona. Cadê? Eu quero porquinho. Hashtag todo mundo sabe que porquinho é vida. Cadê o porquinho? Hashtag o porquinho é grana. Toma, vagabundo. Morre. Toma. Ai. Toma, vagabundo. Vem. Vem. É muito roubado. O zumbi tá longeão e ele consegue ainda bater. Isso é uma mentira muito grande. Morre. Toma. Ah, errei. Errei. Tá dando umas travadas meio traveides aqui. Opa, porquinho. Meu porquinho agora tá dando 665, né? Isso sim que é porquinho. Aqui, a besta, a única coisa que eu não gostei dela, galera, é que ela tira 4 de vez. Você clica uma vez, ela tira 4. Então não é uma coisa muito legal. Porque né, gasta bala à toa. Quando eu comprei ela tá dando 192. Um tiro só matava o zumbi, então... porquinho. Ah, porquinho, porquinho. Toma. Morre. Eu já consegui a Desert Eagle também, tô lá, mas ela tá meio fraca. Eu consegui a M16 e o lança-granada. O lança-granada dá 400 de dano, é muito dano. Eu acho que eu vou ficar com a M16 e o lança-granada. Eu tô precisando de uma arma corpo a corpo, porque essa minha aqui, né? Pé de cabra, boladão. Pai tal, tá precisando ser reformado. Toma, toma, toma. Animal. Pô, pau. Ah. Pronto. Aí ela vem o que não era pra vir, o kamikaze. Eu tô aqui. Não sai uma música da minha cabeça. Eu tava por aí andando na minha bike e no meu pezinho tava um tênis da Nike. E sei lá o que o resto. Que viaja essa música. Ai! Ai! Toma. Não dá mais em grama, que chato. Ontem, pra vocês terem ideia, eu tava jogando. Passei o dia inteiro tentando pegar um engrama e não consegui. Matei mais de 15 bosses e nada de engrama, nada de engrama. Poxa, o jogo tá ficando muito robase. Esse estágio aqui é a primeira vez que eu tô vendo nele. Legalzinho, né? Vai tal. Pronto, ela vem outro animal. Deixa eu sair logo daqui.
Pronto, se ele passar por aqui já era, hein? Vamos lá, cadê ele? Cadê esse animal? Opa, tá vindo ali. Opa, só foi falar que eu ganhei. Ah, galinha. Poxa. Jurando que ia vir o que? Uma boladona. Não, veio galinha. Galinha. Eu não quero galinha não, velho. Pleno apocalipse zumbi, o cara vai se preocupar com galinha. E aí, como é que tá as aulas de vocês, hein? Passaram? Pela porta do colégio, né? Só se for. Bora, bora. Toma. Como esse aqui eu acho que já vai terminar. Esse vai ser o último. Esse zumbi é forte demais, pô. Vamos brincar um pouquinho mais com a besta. Massa é o carregamento dela, ó. Retardado. E é isso aí, galerinha. Muito obrigado pela sua colaboração aí nos likes. Compartilha, tá, pessoal? Que isso ajuda muito a minha pessoa. Se inscreva no canal. Adicione o sininho. E sim, eu tenho duas dessa daí, ó. É 4, eu tenho duas já. Scorpion. Já botei o engenheiro, o mecânico, né, sei lá, desse cara aí, pra tunar. E botei o outro cara ali doidão das bombas. Então é isso, galera. Muito obrigado. Até a próxima com mais um vídeo. Valeu.